revisando as vogais. Vamos revisar a vogal A e a vogal E, ok? Então, temos aqui, olha, o anel. O anel começa com a vogal A, né? Como vimos em outras aulas. E aqui, ó, A de anel. E aqui temos o E. E de escova, tá? E E também de escada, ok? Vamos lá. Vocês sabem, conhecem mais alguma coisa que comece com a vogal A? Hã? Vocês sabem? Olha só, temos várias coisas que começam com a vogal A. Ó, armário, né? Armário. Arco. Arco de cabelo. Que mais? Hã? Vamos, falam, crianças. Fala pra tia. Quais as palavrinhas que começam com a vogal A? Então, crianças, olha só, temos aqui várias figuras, né? O aviãozinho, o avião começa com a vogal A, né? Olha o Azinho aqui. A água começa com a vogal A. Olha aqui a vogalzinha A. Olha aqui a vogalzinha A. Água. E temos também o anel e a árvore. Legal, né? Olha a árvore. Começa com a vogal A. Então, revisamos a vogal A. Agora, vamos ver o que começa com a vogal E? Olha aqui a vogal E. Olha só. Temos escada. Escola. Escada. Escada. Começa com a vogalzinha E. Agora, e aqui? Olha, escova. Escova começa com E, com a vogalzinha E. Olha a vogalzinha E aqui. Escola, crianças, olha só. Escola, aonde nós estudamos, né? Na Escola Jardim Artes e Manha. Olha só que legal. Olha, escola. Olha a vogal E aqui. Essa é E maiúsculo, né? Ó, escola. Olha aqui. E a professora no quadro de giz. Olha ali a biblioteca. Que legal. Tudo na escola, né? Começa com a vogal E. Olha aqui. Olha a tia Tatá aqui, a RH, lá na salinha dela. Olha! E quantas salas, né? E olha a nossa ajudante, a servente. Olha só! Legal, né? A tia Valéria. Olha aqui! Olha o porteiro, para ninguém sair e ninguém entrar. Por quê? Tem que pedir permissão, né? O porteiro. Aqui é nossa escola. Escola, né? Onde nós estudamos e aprendemos várias coisas, né? Para nossa aprendizagem. Aprender, né? Escrever, a ler. Olha que legal. Então, a tia aqui revisou as vogais. Temos também um animalzinho, galerinha, que começa com a vogal A. Vocês sabem qual é? Olha ele aqui. Olha só. Ararinha. Arara, olha.
Olha ela aqui. A arara tem um corpo coberto por penas. É uma ave, né? Um pássaro. Olha só que lindo. Muito bonita a arara, né? Olha que legal. Olha só. A arara. Olha só que coisinha mais fofa. Algumas delas tentam repetir o que as pessoas falam. Vocês sabiam disso? A arara, muitas das vezes, ela tenta imitar o ser humano. Olha só! E quando as araras namoram, elas ficam juntas para sempre. E olha só ela se alimentando. As araras se alimentam de grãos, frutas e legumes. Muito legal, né? Então, a arara começa com a vogalzinha A. Olha a vogalzinha A aqui. Arara. Também temos o amiguinho elefante. Olha o elefantinho aqui, gente. Olha a vogal E. Olha a vogalzinha E de elefante. O elefante, ele tem uma tromba enorme. A tromba dos elefantes serve para eles levarem água e alimentos até a boca, né? Olha só aqui, ó, eles se refrescando na aguinha. Os filhotes do elefante nascem pesando mais de 100 quilos. Vocês sabiam disso? Olha só, eles comem até 200 quilos de folhagem por dia. Meu Deus! Olha só, o elefante, no caso a elefante com o seu filhotinho. Muito legal. Olha aqui ele. Esse é um animal. Elefante. Começa com a vogalzinha E, de elefante, ok? Então, crianças, agora, como a tia revisou as vogais, né? E o animalzinho que, né, começa com a vogal A. A dona arara. A dona arara, vocês viram? Ela come tudinho, né? Ela come os grãozinhos, as frutinhas, ela come tudinho. Meu Deus, como a dona arara é gulosa. Meu papai. Olha só como ela come. Ela come tudinho, olha. Come muito, né? Olha a dona ararinha aqui comendo. Se alimentando, se deliciando. Que delícia. Tem banana, maçã. Que gostosura. Então, essa aqui é a arara. Ela tem o corpinho coberto por penas, ok? Então, até a próxima. Um beijinho para vocês e fica com Deus, tá? E não esqueça que a arara tem um corpinho coberto por... Fala aí, crianças. Fala pro papai e mamãe. Depois a tia Kátia vai querer saber, hein? Se vocês aprenderam direitinho. Por penas, né, meus amores? E também revisamos as vogais. A minúscula, o A maiúsculo, o E minúsculo e o E maiúsculo. E várias palavrinhas e também os desenhos, né? Que representam as iniciais das vogais. Um beijão. Ficam com Deus e se cuidem. Amo vocês.